O grande momento da batalha de rimas do esquenta BDA cinco anos. E aí, Feijó? Ah, ali na Mil. Fala pra vocês. Eu tô aqui super ansioso. Eu não vejo a hora de ver esses moleques virem aqui se matar. Eu juro pra você que eu não quero saber quem invernizou a barata, quem pintou a zebra de listrado. Moleque, eu quero ver. É sangue, irmão! É isso mesmo! Tá é ligado? isso mesmo, ladrão! É isso que nós é queremos, essa porra! E você que tá em casa, você que tá em casa, na moral, na hora que chegar os MC aqui, eu quero ver chuvinha de pó... Bagulho doido, filho, nós vamos lá conferir, tá ligado? Vem com nós, ó, oh, e não se esqueça, não se esqueça, nós estamos aqui no Top 3 Nacional no Brasil da Twitch, então significa que tem gente papi! tá ligado então Ai, velho as, o seu voto ele é super importante né não, não Bob É isso eu gostaria de conversar com vocês exatamente sobre isso Feijó família vocês que estão assistindo são os jurados da noite juntamente com dois jurados que foram convidados mas um, o que tem de importante é que você participa da votação Galera, na pura humildade, vocês não sabem ou tem que saber e vão ficar sabendo agora o tamanho da responsabilidade do seu voto. É. Você precisa votar no MC que teve o melhor desempenho na sua concepção. Isso. Avalie a rima que você achou mais impactante e seja honesto, galera. Ei, você aqui, você, você. Fala mesmo, você, fala mesmo feijão. Você que tá mesmo. com a telinha aberta aí na Twitch, tá na telinha aberta, tá ouvindo um cara falar alto aí no seu ouvido? Sabe o que você vai fazer? Você vai baixar o volume, vai clicar na telinha principal. Tá ligado? Que aí você vai entrar lá no nosso canal, não é não, boy? Exatamente. Que aí lá, lá você vai ter autoridade pra poder chegar lá e votar no MC que você acha que vai levar a batalha. Tá ligado? É isso, você mesmo? precisa clicar lá. Não é não, produção? Tem que clicar lá, entrar isso. lá, sacou? Pra poder você fazer parte, mano. Vem com nós. Porque olha só, eu não quero saber de micharia de quantidade de votação, não, mano. Tá ligado? Eu quero Eu... todo mundo participando. Tem você... que ter, no mínimo, 30%. Vou pegar é... leve. Pegar Pega leve. Pegar leve com Pega Pega você. Pelo menos 30% do espectador tem que estar tá votando. Galera, por favor. Você que está assistindo pela tela principal da Twitch, clica no ao vivo, vem pro nosso chat. Porque na hora da votação vai abrir uma enquete com o nome dos dois MCs e você clica no MC que você achou que teve o melhor desempenho. Mas vota certo, mano. Vota com coração, tá ligado? Na honestidade, na pureza. Tá ligado, Isso família? Mesmo. Rima então, ganha de rima. Atenção, você que tá vendo nós pela tela da Twitch, na página principal, tá escrito ao vivo. Clica no ao vivo, entra aqui no nosso canal e segue a gente e participa do chat. Porque você é um dos jurados. Apenas um dos jurados. Isso mesmo. Tá ligado? já aconteceu várias vezes. Tá ligado? Do MC, ele ganhar a batalha por um voto, dois votos. Então, assim, o seu voto, ele é muito importante. Você é muito importante pra Esquenta BDA, assim, quando está acontecendo nesse momento. Então, assim, tô te dando resposta nenhuma, não. Você tá aqui assistindo nosso rolê, tá aqui, eu agradeço de coração. Mas pra você ser mais participativa, ou mais participativo, tá ligado? Tem que chegar, clicar lá e se envolver e vir com nós, tá ligado? Vim com nós. Então, clica lá no Ao Vivo e você já vai participar... Obrigadão aí, ó. Aí, ó a todo mundo que tá se inscrevendo. 2x aí acabou de dar cinco subs de presente pra molecada. Sai. ou oh, você que tem Amazon Prime aí também, mano, você se inscreve gratuitamente no nosso canal. Aproveita esse momento e dê aquele sub de coração pra nós, velho. Né? Fortalece nosso canal aí, fechou? Mas aí, vamos falar dos, dos nossos jurados. Ah, é. Família, dois jurados foram convidados: dois jurados sérios, capacitados. Com escola, tá ligado, mano? Os caras têm uma bagagem de freestyle e tem muita batalha na, na mochila, tá ligado? Que Pegaram o é o de noite, perder o trem, perder o metrô, ficaram com fome várias vezes, tá ligado? E não tá aqui na escolha, ninguém caiu de paraquedas. E chegaram aqui porque fizeram pelo movimento, fizeram pelo corre, tá aqui acontecendo até hoje. Convidamos um jurado de São Paulo, muito famoso e reconhecido pela galera do freestyle. Que se chama Baweb, Eu gostaria de convidar o Baweb para vir aqui. Pode subir aqui, irmãozinho, fica à vontade. Chega aí, parceiro. E convidamos diretamente do Espírito Santo o Dimas, que é do Mar de Monstros. Ele que já foi MC de Batalha, mano, já foi jurado do Nacional. Tem uma bagagem extrema, certo, mano, como jurado. Porém, infelizmente, o Dimas acabou adoecendo, ficou doente. Não é por Covid, graças a Deus, mas não deu para ele viajar e estar aqui com a gente tá, mano? Mas ele vai aparecer no telão pra gente conversar. Ele vai falar um pouquinho também sobre os critérios de avaliação, mas antes da gente acionar o Dimas, lá no Espírito Santo, a gente vai conversar com o Baweb aqui. Pode tirar a máscara, irmão. Você foi testado, tá tranquilo. Então, irmão, muito obrigado por aceitar o convite, tá ligado, velho? Você que é cria do Santa Cruz, mano. Fala pra nós, parceiro, o que que você como jurado vai avaliar as rimas, tá ligado? Primeiramente, agradecer aí a Aldeia, né, por ter chamado, oportunidade, satisfação total. É, então, durante essa semana aí, é, eu, o Dimas, o Lucão, a gente, a gente pegou para conversar, ver o que, que era melhor. Eu falei um pouco dos métodos que eu uso já no meu canal, em batalhas presenciais. O Dimas também falou dele. A gente foi entrando em um consenso e vai ter muitos, muitas categorias. A gente vai dividir em cinco categorias principais e cada uma dessas categorias tem Subgêneros, assim, né? subcategorias dentro dela. Então, por exemplo, primeira categoria, combatividade, dividida entre ataque e resposta. Segunda categoria, vou até pegar aqui, ó, para não cometer nenhum erro com vocês. A câmera móvel traz aqui pra gente mostrar também. Tá ligado? Pra gente mostrar aqui como que os jurados vão avaliar. É muito importante isso. Tá ligado? Demorou. Então, cinco Vai. categorias. Aí, por exemplo, a segunda, categoria contexto, dividida em coesão e coerência. Terceira categoria, flow, dividido em, dividido em dicção, ritmo, métrica, interpretação. Aí você tem a quarta categoria, que é criatividade, dividido em vocabulário, conhecimento, postura, improviso. E a quinta, que é uma categoria que, digamos assim, o, todos os MCs já começam com a nota máxima nela e podem ir perdendo, que é a categoria de penalidade, que é agressão física, desrespeito, preconceitos no geral. É bem e, raro acontecer, né? Graças a Deus é bem raro. Ainda né? bem, ainda bem, tanto para eles quanto para a gente, para todo mundo, né? E aí foi bem legal porque além de ter tudo isso também, a gente vai trabalhar com números, né? E números são exatos, não tem como a gente aplicar favoritismo, nada disso, né? Então, foi um sistema bem legal que eu, Dimas, Lucão aí, o geral conseguimos fazer. E não sei, o Dimas quer falar alguma coisa também, ou quer mais eu? Claro, né? seria muito importante o Dimas aparecer aqui no nosso telão. Aciona o som do Dimas aí! Salve, Dimas! Opa, salve! Muito boa tarde aí. Obrigado, Batalha da Aldeia, me permitir estar participando aí. Para mim é uma honra de verdade. Pau Web, satisfação aí poder estar do seu lado aí, meu camarada. É, é, obrigado, Lucão, também, né, pelas conversas que a gente teve aí. Só agradecer mesmo a vocês. os critérios já foi falado pelo Pau né? Pô, estou muito feliz de poder estar participando, ao mesmo tempo triste de não poder estar aí presente com vocês. Maravilhoso. Eu queria muito. Sabe, mano? Mas... Vamos que vamos. Hoje não vai vencer o mais favorito, vai vencer quem estiver no melhor dia. E sempre foi assim nas batalhas de É isso. Dimas, a gente deseja do fundo do nosso coração sua melhora, tá ligado? Obrigado, cara, por você, mesmo estando um pouco malzinho de saúde, velho, tá aqui fazendo seu trabalho, tá ligado, velho? A gente queria muito que você estivesse pessoalmente conosco mas pô velho gratidão máxima mano por estar nessa resposta junto com o meu mano Balweb a gente quer cada vez mais evoluir os jurados no Brasil e vocês são os mais capacitados o povo brasileiro escolheu vocês tá ligado o freestyle brasileiro é, sabe da capacidade de votação de vocês então MCs que vão batalhar hoje temos aqui as categorias o Balweb falou um pouco eu vou Tornar a falar para os MCs prestarem atenção. Critérios. Combatividade. Em ataque e resposta. Contexto. Uhum. Vai ser coesão e coerência. O flow. Vai ser dividido em dicção e ritmo, métrica e interpretação. Quer dizer, se o cara gaguejar, yeah. perde um pouquinho de ponto, né? Tem isso. Criatividade. Vocabulário e conhecimento. Postura improviso, tá ligado? E tem as penalidades, galera. Agressão física ou desrespeitosa e preconceitos, mano. Isso daí é o que mais vai tirar ponto. Eu acredito que o MC que fizer isso daqui, ele já vai perder o round, né? Até mano? porque Com também, certeza, né, mano, né, o né, MC tá aqui nesse momento, tá aqui se propondo a colocar aqui a dispo e tá ganhando troco. Ele já sabe muito bem como é que rola o nosso código, né, mano? Porque o nosso. É. E aí, salve Dimas! Vai aparecer um vídeo dos dois jurados no telão e pro pessoal da live entender a forma, critério da avaliação aí dos jurados, beleza, mano? É algo muito sério, mano. Então, bora soltar o vídeo dos jurados aí pra galera de casa, pro nosso Nossa. telão. Salve rapa. Boeb aqui. Eu vou estar sendo um dos jurados da edição esquenta BDA há 5 anos. Juntamente comigo vai estar o Dimas, muito brabo do S. Nós dois, juntamente a Batalha da Aldeia, criamos um método para poder avaliar de uma maneira mais justa e imparcial as batalhas. E o melhor dentro dos 16 MCs vai ganhar essa brincadeira Vocês podem ter certeza que no que não vai faltar É técnica e dedicação envolvida nisso São muitas categorias Desde ataque, resposta, coesão Criatividade, flow, métrica Enfim, são muitos quesitos Juntamente a uma Vocês vão gostar muito E vai ser um evento bem legal Então fica de olho Que essa batalha vai ser muito foda Salve galera, eu sou o Dimas MC e fui convidado a ser jurado de esquenta BDA há 5 anos que vai trazer uma novidade incrível, que é o novo sistema de avaliação das batalhas de MCs. Os jurados terão o sistema com vários critérios técnicos para serem avaliados e esses critérios também serão disponibilizados para o público. Assim vai ter uma interação entre público e jurado, tentando avaliar da melhor forma possível as batalhas com os mesmos critérios técnicos. E também tem o objetivo de tornar os duelos um pouco mais justos. Bacana, não é? Eu conto com você. Tamo junto. Boa, boa, boa. Pegaram a visão, família? Feijozinho. Depois vem aqui, vem aqui. Estamos no momento, velho, para começar a batalha, velho. Então, o bicho vai pegar. Estamos aqui com duas caixas uma do meu lado direito, dos classificados. Esses foram os MCs que passaram pelas seletivas. Foram cinco seletivas que selecionaram os MCs aqui que tiveram o maior desempenho e venceram as batalhas, garantindo a sua vaga de forma, mano, democrática mesmo aqui no bagulho. Desse lado aqui, temos a caixinha dos MCs convidados. Aqueles MCs que vocês pedem, os MCs que a gente gosta de convidar nos nossos eventos especiais. Principalmente os MCs que já não batalham mais e que a gente quer muito que esteja aqui. E também convidamos muitos MCs que mereceram estar aqui. Tá ligado, velho? Então temos aqui os classificados e os convidados. Chegamos ao momento X de anunciar a primeira batalha, certo, mano? E o bagulho vai ficar louco. E o bagulho vai ficar louco, eu tô ansioso. Fala tu, moleque. Hã? Mano... Como que a gente faz? Como que a gente faz, velho? Você escolhe uma, eu escolho outra? Ah, é, tipo assim, pode ser. Não, com todo respeito. Né? Já que eu sou visitante, eu vou ficar com os convidados. Fechou, fechou. Agora na primeira, tu fica com os, com os, com os classificados. Classificado. Não, eu fico com os classificados e você com os convidados. Beleza. Ou beleza. eu com o convidado? Ah, Começa aí, começa aí, e aí nós vamos revezando, pode ser? Demorou, a gente reveza. Aí, família, máximo respeito, olha só. Muitos de vocês que estão aqui presentes, que estão aqui, né, mano, nos assistindo, não estão acostumados com esse tipo de modelo de batalha, né? Nem nós. <laughs> a gente está acostumado a ver a galera, tá ligado? Aquela vibe. Mas eu tenho certeza absoluta que eu e Bob, nós vamos fazer o rolê para você que está aí assistindo a gente em casa se sentir fazendo parte aqui. Então, lá na minha terra, lá em Vitória Espírito Santo. A gente costuma falar que o cara tá pagando de doido. Se você estiver nessa casa aí e nós pedir o um grito, você paga de doido aí na né, sua casa e grita: ruu! Rou! Rou! Sabe? Pra ele falar, rapaz, esse cara tá assistindo batalha. Esse amigo tá assistindo batalha. Sacou? Vem com nós! Vamos aterrorizar, mano, as perifas. Aterrorizar aí, seu AP, tá ligado? O lugar que você tiver, dentro do metrô, aumenta a tela, diminui só na hora de votar. Ah, é. Lembrando, lembrando que é o seguinte. Aí na Twitch, tem uma tela, tá ligado? Onde vai estar escrito, no final de cada round, votação. Quem ganhou o primeiro round? Se for no celular, se você estiver no celular assistindo, ela está na parte inferior da tela. Você fecha a tela para votar. Vai na parte inferior e grita votação. Aí você clica em votação e vota lá para o seu MC que você achou que ganhou o round. Se você estiver no computador. E tiver com a tela aberta ali nos comentários, vai estar na parte superior direita. Tá ligado? Você vai na parte superior direita e clica ali. Quem ganhou o primeiro round, quem ganhou o segundo round. Bora fazer um teste com a galera? Bora. Vamos fazer um teste, JP? Tem como? Aí, já saiu lá, oh, tá vendo? Vamos tá abrir es... uma enquete aí de votação para vocês participarem. É, tá, escrito que, tá, escrito, tá escrito quem aí? MC1, MC2? É isso. Vamos fazer tá um aí, teste para a galera interagir. Para vocês participarem da votação, a gente vai abrir um teste agora para vocês interagirem aí e entender como está funcionando o que ele está explicando aí. E aí, família, qual é a importância de você estar tá participando com a gente? Porque, sei lá, é, tem quantos nos assistindo aí agora aí? 16 mil pessoas. Tem 16 mil pessoas assistindo. 17 mil pessoas. 16.999 16, pessoas. Ai. Que esse número aí arrasta. <laughs> tá ligado? Tem, tem quase 18 mil pessoas nos assistindo. Então é o seguinte: dessa galera que tá assistindo por fora, clica no ao vivo. Que aí você vai participar do nosso comentário, vai adquirir as figurinhas, tá ligado? Você vai ganhar uns beatszinhos lá, vai adquirir as figurinhas que você vai ver nossa lata lá, tá lá. Sacou? Vai participar da votação. E aí, eu, eu juro para vocês: nós vamos ficar muito felizes. Se tiver ao menos 30% dessas 18 mil cabeças, sacou? Vamos botar aí, mano. Imagina, sabe, velho? 10 mil pessoas votando? Meu Deus! 8 mil pessoas votando? Meu Deus! Tá ligado? Ó, papo reto, mano. Papo reto de gangsta, tá ligado? De underground. É certo. Papo reto de rap. Ó. Mil votação é micharia. É. Tá ligado? Ó, só pra ter uma noção, teve batalha do Yoda. Teve. Oi. 3 mil pessoas aí, votaram. Ó. Beleza, 3 mil pessoas participando. É um número bacana, mas. Não é começou, bom. mas sem batalha, pô. Sem batalha. Isso aí significa o seguinte, mano, já é um início maneiro. É Gratidão isso. vocês pelo teste, tá ligado? Mas ó, sabe quantas pessoas estavam participando. Do, quantas pessoas votaram na Batalha do Yoda? Ah. 25 mil pessoas votaram. Olha só. Votaram. Olha só. E por um voto. Eu juro por Deus, mano, por um voto. O MC passou, um Aí, voto Tá vendo? Olha a importância ligado. Quem foi lá na batalha tá ligado tá 25 vendo? mil pessoas votando, foi tipo 12 mil não sei quantos, não sei quantos Aí 12 mil não sei quantos Não sei quantos, um a mais, velho Como nós trava com a verdade, Pra você mano. ver que uma pessoa faz a diferença na votação É, ué, como então, nós trava com a verdade, mano é você, você faz parte disso aqui Nós tá fazendo isso aqui pra colocar você dentro 18 Aí, mil ó. 18 mil cabeça, moleque Vem com nós, então Bob Vamos pra cima, vamos começar? Robo. Tá valendo é 10k, moleque. É 10 mil, moleque. Batalha de rima valendo nós? 10 mil reais. Hey, abre essa carteira, cinta em da chama de